O serviço já está funcionando há um mês. Até agora, mais de 1.600 exames foram feitos por moradores do povoado de Branápolis e dos distritos de Joanápolis, Sousânia, Interlândia e Goialândia. São exames laboratoriais oferecidos pelo SUS que agora chegam a esses moradores que não vão mais precisar ir até Anápolis. Essas pessoas, devido à distância, uma certa dificuldade, né, de locomoção até ao centro da cidade. O que a Prefeitura Municipal de Anápolis tem feito em parceria com a PAI é a unidade se deslocar até a população, para os mais carentes, né, que necessitam, evitando assim até uma questão de gasto, né, com a parte dessa, da população em realização desses exames laboratoriais. Os atendimentos seguem um cronograma e vão continuar mesmo depois da pandemia. Cada dia, uma unidade de saúde vai até a comunidade. O paciente só precisa levar a documentação e a requisição médica. O resultado do exame sai em uma semana e fica disponível pela internet ou na própria unidade. O serviço é oferecido graças a uma parceria da Prefeitura de Anápolis com a APAI. A APAI de Anápolis tem uma equipe bem montada, uma estrutura rica em todos os sentidos, para levar esse benefício não só à zona rural, mas a toda a comunidade anapolina e às regiões circunvizinhas. Nós temos equipamento de ponta, técnicos especializados que dão segurança e garantia que nós vamos prestar um bom serviço para os nossos conterrâneos.